Boa tarde a todos. Já estamos em direto. Hoje estamos aqui reunidas para falar da flexibilidade e autonomia curricular na Escola Profissional de Arqueologia. Temos connosco a nossa diretora pedagógica, Júlia Silva, e a coordenadora do curso de assistente de arqueólogo, Susana Nunes. Vou compartilhar a tela com a nossa apresentação. Se quiserem dizer umas palavras, podem dizer. Júlia, queres então começar? Boa tarde a todos e obrigado pela presença de todos neste encontro. Antes de começar, eu queria fazer aqui uma observação. Falta aqui somos as três, falta aqui a professora Ana Ferreira, que por doença, por questões de saúde, não pode estar presente, mas ela certamente está connosco nesta apresentação. A Escola Profissional de Arqueologia desde sempre, e as podes mudar, Dulcineia. Este é o nosso tema, Projetos Museus, Museus para o Mundo. Nós desde sempre, a escola desde sempre começou e trata das questões do património e, de facto, uma das questões que nós tentamos sempre foi tentar, dentro do possível, não compartimentar os conteúdos que nós damos. Tentamos sempre, de todas as formas, que toda a escola esteja unida na defesa do património e que a nossa escola sirva de ponto de partida para outros e para estarmos em contacto com todos. Surge, Dulcineia, Estou-te a ouvir. Estava eu aqui a sei que partilhar estás. o nosso vídeo Ah! e então é que estava a olhar para o Ah! telemóvel para partilhar. Mas queres que eu ponha o vídeo a correr ao mesmo tempo? Sim, Vamos lá pôr este então. projeto. Se calhar ouve-se. Ai, não dá. Isto também é rádio. Tu consegues ouvir o vídeo? Consigo. Já está no fim. Nós aqui com esta imagem, com este vídeo, o que nós queremos demonstrar, por um lado, é conhecerem o espaço da nossa escola. Neste vídeo podemos ver parte da escola e, nomeadamente, a área arqueológica de Freixo, no qual nós também aí damos aulas. O que nós quisemos com estas imagens foi de concentrar numa escola e na área arqueológica do Freixo os postais de todo o mundo. Isso são, nós tivemos a ver postais que nós recebemos de todo o mundo, enquadrados quer na escola, quer na área. E, no fundo, o que nós queremos com estas imagens é dizer que nós conseguimos, através deste projeto, pôr a Aldeia do Freixo e a Escola Profissional de Arqueologia num centro, ou seja, num centro de todo o mundo, no sentido de que nós recebemos postais de todo o mundo. O projeto foi desenvolvido, e eu aqui deixo as palavras para a professora Dulcineia, para ela, de alguma forma, descrever de que forma é que o projeto aparece. Já que temos cá. Aqui. Pronto, o que é que nós podemos dizer? Eu acho que há algo importante a dizer em relação a este projeto, que é o seguinte. O projeto foi iniciado, e nós já falamos nisso noutro encontro, devido a uma
ou uma necessidade em sala de aula, não é? Há, apesar de tudo, alunos que têm alguma dificuldade, não gostam de ir a museus, e portanto a ideia era trazer através dos postais os museus aos alunos. Mas o postal em si é um objeto, portanto, ele traz nele duas mensagens. Uma é o objeto que vem figurado nele, e por outro lado, ele próprio é um objeto. Portanto, é preciso alguma sensibilidade para o postal em si, que está-se cada vez mais a perder. Ainda que, como é que nós conseguimos, no fundo, tantos postais? Porque o projeto foi encetado com a ajuda do Postcrossing e, portanto, tivemos muitos postais a virem de muitos sítios, de muitos países, da América, e da Europa, sobretudo. Portanto, isso foi a grande maioria, foram europeus e americanos. E portanto, essas pessoas que são apaixonadas por postais enviam também postais para nós. Quando um postal chega e ele conta, cada um deles conta uma história, conta a história da pessoa que o enviou, conta a história onde ela foi, mas também leva a quem recebe a transportar-se para essa história. Neste caso, eu trago este aqui, porque este foi um daqueles que nós recebemos. E eu fotografei, fui eu e uma aluna que numa aula fomos fotografá-lo, e ela estava muito curiosa com aquilo, estava muito curiosa com aquilo, estava muito curiosa com o Menino Jesus da Cartolina, não conhecia, e eu disse-lhe: ah, é muito giro, é muito conhecido, as pessoas vão lá de propósito a Miranda do Douro para conhecer. E ela disse: ah, era engraçado eu ir com o meu grupo da paróquia. Ela está num grupo da paróquia ligado ao coro e assim, e então ela disse: ah, eu acho que vou propor irmos lá. E foi. E isto é que é engraçado, porque o postal levou-a a ir a um sítio que de outra forma ela não iria. Portanto, este objeto que chegou à escola em forma de papel, que é tão simples, mas teve um impacto muito grande. E isso também é muito interessante neste projeto, e que já foi falado várias vezes. Pronto. A seguir, passo para ti. A fundamentação do projeto, enquanto projeto que se iniciou em 2017-18, eu relembro que o Ministério, por volta no ano letivo 2017-2018, concebeu a dita autonomia e flexibilidade curricular. Isto a ser a dita porquê? Porque nós, Escola Profissional de Arqueologia e todo o ensino profissional na sua globalidade, desde sempre teve uma maior autonomia e flexibilidade dentro do seu próprio currículo. Já desde que as escolas profissionais apareceram, nós tínhamos sempre a liberdade de juntar módulos de diferentes disciplinas, que eram os chamados os macromódulos. Nós já estávamos, desde sempre, como tínhamos essa modalidade de ensino, especialmente com a área de integração. A área de integração era, de alguma forma, uma disciplina que nos permitia agrupar módulos das outras disciplinas. Com o despacho de 1918 de 2017, o que é que nós conseguimos fazer? Veio legitimar uma prática que nós já tínhamos, estava fundamentada e autorizada pelo Ministério, mas de alguma forma ganhou um outro dinamismo, uma outra forma, e permitiu-nos avançar com essa autonomia e flexibilidade. E daí que tivemos mais autonomia para aprovar, neste caso, este projeto, assim como outros que também desenvolvemos. E foi através deste impulso, deste despacho, que de facto nós aí conseguimos aumentar e dar maior visibilidade aos projetos que temos na escola. Vamos avançar. Daí que, desde os macromódulos e agora mais do que nunca com a autonomia, processo de autonomia e flexibilidade curricular, o que nós queremos, os nossos objetivos passam sempre por uma melhoria das aprendizagens significativas. Como até vimos no slide anterior,
A aluna que viu aquele postal até quis ir ver a imagem. Daí que nós consideramos sempre que uma boa aprendizagem é aquela que significa alguma coisa, aquela que pode transmitir alguma coisa aos alunos, uma aprendizagem que seja vivida. E nós, no fundo, o que queremos com estes projetos será essa situação. Permite-nos uma multiplicação de projetos interdisciplinares, multidisciplinares e transdisciplinares. E são as várias modalidades que nós podemos ter de interligar disciplinas, módulos, quer em termos de anos, sendo nós uma escola relativamente pequena, nós conseguimos juntar anos e juntar diferentes anos, cursos. Nós aqui conseguimos envolver toda a comunidade escolar, como depois, mais à frente, iremos ver. O que permite também, e aí deu muita força, o trabalho colaborativo na comunidade escolar. Toda a comunidade, desde nas imagens, todos nós trabalhamos e continuamos a trabalhar neste projeto. E aí desenvolve parcerias, desenvolve, entre aspas, uma cumplicidade. Pelo próprio desenvolvimento do projeto. Todos lutamos e todos festejamos qualquer conquista que o projeto tenha, porque é de todos e para todos. Por outro lado, e de acordo também com o despacho 54-55 da Educação Inclusiva, permite-nos vivenciar e concretizar a diferenciação pedagógica. Todos os alunos são diferentes, nem todos têm as mesmas aptidões e os mesmos gostos, e através dos postais e do que se pode conceber com eles, conseguimos fazer essa diferenciação pedagógica em que cada um dos alunos pegava no postal e aí também aplicávamos a criatividade deles, ou seja, eles podiam recriar, entre aspas, o próprio objeto que tinham recebido. E daí conseguimos sucesso com muitos alunos. Para se expressarem, que eu acho que isso também é muito enriquecedor. Mas qual é que achas que é assim a grande diferença entre o projeto de flexibilidade e autonomia curricular para as escolas e aquilo que as escolas profissionais já conseguiam através dos macromódulos? Qual é a grande diferença? Eu acho que em termos reais, não há grande diferença. Porquê? Porque os macromódulos permitiam pegar, quer nas técnicas, quer na componente técnica, quer na componente sociocultural, e nós podíamos e fazíamos, rentabilizávamos as aprendizagens de uns módulos para os outros, fazíamos uma ligação. Muitas vezes essa ligação era feita pela área de integração, uma disciplina que abarca múltiplas áreas, e que dava para ligar com as disciplinas mais práticas. Só que com a autonomia e flexibilidade curricular deu mais legitimidade, libertou também os professores para se aventurarem nesta modalidade, de serem mais flexíveis na abordagem dos temas. Porque nós temos, ou fomos formados, estou a falar muito da minha geração, na sala de aula, fechados em sala de aula, não é? Quatro paredes, e darmos os nossos conteúdos. Fazíamos alguma ligação com uma disciplina ou outra, mas sempre muito tímidos. E acho que com este decreto, juntando o despacho relativamente à educação inclusiva, aí sim veio. Permitir uma maior flexibilidade dos professores e eles poderem estar mais livres, e as próprias direções, em aprovarem projetos onde isso esteja interligado. Tá bom? Aumentou, por outro lado, também uma responsabilização, não é? Porque temos que ter fundamentação e os objetivos, as estratégias. Tivemos que pensar numa outra questão, que é a questão da avaliação. A questão destes projetos são muito interessantes, mas também é uma componente que é da avaliação por módulos. Podem entrar várias disciplinas, mas o aluno é avaliado em módulos dessas próprias disciplinas, e aí também, de alguma forma, obrigou também a uma reflexão sobre a própria avaliação.
O que acrescenta, eu digo, nada de novo, entre aspas, se é que posso dizer isso, e que não seja ofensivo para ninguém, mas acho que deu mais autonomia e mais liberdade, de alguma forma, aos professores para fazer a junção entre disciplinas, entre técnicas, rentabilizando os conteúdos que estavam a abordar nas disciplinas. Eu acho que sim. E aqui, dentro deste projeto, as nossas grandes finalidades será promover a inovação social, um projeto de uma escola pequena, porque a nossa, e mais do que nunca, hoje em dia podemos falar na questão da globalização. O Freixo é uma pequena aldeia e o que nós queríamos era tornar, de facto, o Freixo, a Escola Profissional de Arqueologia, como um centro. Onde vinham os postais, e ele ser ali um centro no próprio mundo, do mundo ali no, naquele espaço. Inspirar pessoas a visitar monumentos, desculpem, a visitar museus ou outros espaços, Sim, ou monumentos também monumentos, era essa a ideia, não é? Os museus, mas também alargado outros a espaços. outros espaços patrimoniais, sim. Sim. Reconhecer o valor patrimonial local e nacional, porque nós estávamos até a pensar que seria mais os nacionais que podiam colaborar e, no fundo, motivar os nossos alunos a conhecer o património, quer local, que muitas vezes têm desconhecimento, quer o próprio nacional, tentarem descobrir interesses. Lá está, recriar o fenómeno da globalização, o Freixo no centro dessa globalização. E, de facto, refletir sobre o impacto económico, social e cultural da própria iniciativa. Porque parece que não, mas as pessoas, através do post-crossing, iam aos sítios, compravam um postal, compravam um selo e mandavam para a escola. E isso, de facto, também, e temos que agradecer às centenas de pessoas que nos escreveram, porque, de facto, isso é, por um momento. Houve uma pessoa na Ásia, que pensou no Freixo e na escola e no bem que estava a fazer para nós, quer em termos económicos, e hoje em dia os correios ficaram um bocadinho para trás, mas de facto, isso foi um dos encantos. Houve alguém que no mundo pensou nos alunos, da Escola Profissional de Arqueologia, o que é que eles poderiam vir a fazer, com esse postal que, entretanto, eles mandaram. E de Mas facto, penso isso. neste mundo cada vez mais virtual, não é? Em que promovemos muitas atividades e muita informação que não exige esta troca de dinheiro, não é isto também um fator que muitas vezes nos dificulta? Ou seja, se calhar para continuarmos a promover este projeto ou a levar as pessoas a nos enviarem postais, não é? E esse peso do selo, não é? De que têm que ainda pagar, não é? É preciso uma certa paixão para nos enviarem o postal, para gastarem dinheiro, não é? Para gastarem dinheiro que é delas e que podiam gastar de outra maneira em nós e nos nossos alunos, não é? Exato, isso é. De facto eu acho fantástico as pessoas entre aspas, despenderem de algum dinheiro para nós, para mandarem. Eu acho que é o contributo delas para a formação dos nossos alunos. Eu acho isso um encanto. E acho que também as pessoas também entenderam de facto isso, pela quantidade de postais que nós recebemos. E está este slide exatamente. Diz Dulcineia. É isso, houve um certo encanto também das pessoas em participarem no processo educativo. Ou seja, elas com o postal sabiam que aquele postal ia ser visto por um aluno, portanto, e eu acho que isto também teve algum encanto. Para quem gosta de enviar postais e mesmo para quem faz parte da plataforma do Post Crossing,
Porquê? Porque eles enviavam e sabiam que eram um ou mais alunos que iam ver aquele postal. Não era só um indivíduo que recebe em casa, não é? Por mais apaixonado que seja por postais, não, era uma escola que recebia. E acho que isso também tem o seu impacto nas pessoas e que se viu no número de postais, que nós recebemos mais de 500 postais, não E também é? no impacto dos nossos alunos, porque eles tomaram, e nomeadamente em mim, eu não fazia a mínima ideia de alguns museus que existiam, quer dizer, nunca me passou pela cabeça, sinceramente, receber postais da Rússia, ou seja, ou da Malásia, e de facto isso foi muito, de alguma forma, comovente, porque houve uma pessoa, algures. Não é que mostrou um museu que foi, ou um espaço que foi, e que gostou, e que também o quis divulgar para nós. Isso também acho que é um encanto muito grande, não só participarem nas aprendizagens dos nossos alunos, como também dar a conhecer um espaço que elas próprias gostaram. Se foram àquele sítio e mandaram postá-lo, também o gostaram. De facto, foi extraordinário. De facto, sim. As nossas grandes finalidades com este projeto será, por um lado, desenvolver a comunicação em diferentes línguas. Nós temos os alunos, para além do inglês, do francês e do espanhol, nós precisamos que eles também lessem, de facto, tivessem contacto com a linguagem corrente dessas línguas. Não é só a leitura dos manuais. E é de facto é interessante ter visto como eles conseguiram desenvolver a leitura que eles faziam dos próprios postais nas diferentes línguas. Depois, refletir sobre a própria geografia, e depois nós vamos ver como é que conseguimos isso, porque os alunos muitas vezes estão descentrados do nosso mundo. Saberem onde é que vem o postal, de onde é que ele vem, que sítio é onde ele estava, e do jogo político e de todas as forças políticas intervenientes. A interculturalidade e a noção do outro. Pensarem também um bocadinho sobre o outro, o que é que o outro gosta, porque é que o outro gosta daquela questão, e de verem, de facto, a multiplicidade de museus e espaços que existem, e das diferentes culturas, que não têm havia. Postais que não têm nada a ver com nós do Ocidente. Depois, uma outra questão de sentimentos positivos, de alegria relativamente à vivência que os outros fazem de determinados espaços. Claro, sendo nós uma escola profissional de arqueologia. Travaste um bocadinho, Júlia. Não sei se foi a tua ligação, se foi a minha. Susana? É Júlia. É a Júlia? Tá? Tá? Diz, podes Acho. continuar, podes continuar. Porque É porque perdi-me, foi? travaste um bocadinho. Essa é a educação patrimonial. Depois também, relativamente ao Ano Europeu de Património Cultural, em 2018, e depois nós vamos ver mais à frente imagens sobre isso. E, de facto, uma das finalidades que nós tínhamos e que, de facto, me agradou imenso foi desenvolver o sentido estético dos alunos. Os alunos tinham que ir com o postal, enquadrar aquele postal na aldeia, na escola, na área arqueológica. E o enquadramento do postal no nosso espaço, eu acho que contribuiu para esse sentimento de tentarem olhar para os espaços e olhar para as imagens, e tentar tirar o máximo proveito disso. Sinceramente, esse sentido estético acho que se revelou, e houve alunos, de facto, tiraram fotografias que, de facto, me impressionaram. Nunca pensei que eles até tivessem aquele sentido, um sentido estético tão apurado. Sinceramente, houve alunos que me marcaram por esse sentido estético que tinham, que eu não sabia, e que eu, de facto, não sabia. Mas, de facto, essas foram as nossas grandes finalidades. Queres-te falar agora, Dulcineia? Sim, posso falar um bocadinho, porque senão já estás aí. Pois. E Susana, Pronto. também temos para ti.
Em relação às competências a desenvolver em cada disciplina, nós pusemos aqui algumas, portanto, elencamos aqui algumas. Houve outras atividades que nós fizemos, mas que ou por falta de fotografias ou por falta de registro, eu acabei por não colocamos aqui no, na nossa apresentação. E, portanto, o que é que podemos dizer? Que competências é que nós procuramos ao longo deste projeto? Portanto, os alunos fotografaram os postais para incluir nas redes sociais, portanto, enquadravam, lá está, os postais na aldeia. Portanto, houve aqui todo um projeto ligado à divulgação do espaço, em que o postal vinha de um sítio de fora e era integrado nesse espaço, interior da escola. E, sobretudo, eram os alunos de assistentes de arqueólogo na disciplina de fotografia ou o CEF em comunicação visual que faziam esse trabalho. Mas também muitos outros, ou seja, isto também não era fixo, não era só naquelas disciplinas, de vez em quando, até para espairecer um bocadinho, ou porque o tempo estava bom, ou porque tinha chegado naquele dia ao postal, se promovia essa atividade de divulgação do postal. E também era importante, para quem estava a seguir as redes sociais, saber que o seu postal já tinha chegado, não é? Depois, houve, uma necessidade de fazer um tratamento estatístico, portanto, houve, digamos assim, um primeiro inventário que não está completo, e com base nesse inventário e nessa amostra de cerca de metade dos postais, como podemos ver aqui, portanto, temos 60% dos postais a vir da Europa, 30% da América e depois o resto é muito residual. Portanto, a África, a Oceania, a Ásia é muito residual. Portanto, e aqui também se vê como o post-crossing, não é? E o, digamos assim, o tipo de pessoas que estão no post-crossing e que, digamos assim, nos enviaram postais. Eram europeus ou americanos. As disciplinas onde se fazia este tratamento de dados, geralmente, ou era matemática, ou então nas técnicas ligadas ao curso de técnico de museografia, e esta disciplina era uma disciplina técnica ligada à divulgação do património. Como é que isto foi feito? Havia um formulário que foi criado, um formulário do Google, e depois os alunos preenchiam, faziam um inventário, portanto, nomeavam o postal, nomeavam também o envelope, e depois preenchiam o formulário com vários itens. E aqui muitos alunos trabalharam neste inventário, ainda que depois ele acabasse por ainda não integrar todos os postais. Podemos ver que ali estão 252 respostas e os postais são mais do dobro destas respostas. Porque, entretanto, eles iam chegando, os alunos também iam fazendo, alguns alunos também. Isto é um trabalho, o trabalho de inventário é um trabalho muito duro, que exige um esforço muito grande de quem está a fazer, e portanto, é cansativo. Os alunos também vão fazendo, mas ao mesmo tempo vão se cansando, dessa atividade, não é? E portanto, está ligado à disciplina de TIC e também de técnicas, de museografia e divulgação do património. Mas todos os cursos estavam muito envolvidos, todos os alunos estavam muito envolvidos neste processo. Deixa-me só dizer, Diz, Alceia, eu pensava diz, diz. no slide anterior, no anterior, Põe, põe, calma. que esse logótipo que aparece aí, não é, foi desenhado pela Beatriz, há 2 anos, digo eu, Sim, no dois ou módulo de três. vetorização. Portanto, eu acho que nós depois não falamos disso à frente, mas esse módulo, esse desenho, Pois não é, não, que tenha, não está aqui nenhum ponto sobre isso, pronto. não. Tem o azul, não é? O mundo e depois Sim, e ele as mais flechas à verdes. frente vê-se melhor o logotipo, que Pronto, depois foi vamos poder feito. ver melhor este logotipo, que é Também muito acaba por bonito. ser também contribuiu para as competências, porque foi depois vetorizado em Inkscape, que é um módulo que eles têm no 12º, não é? Portanto, também acabou por contribuir e depois aparece sempre, não é? E nesse caso foi, até foi a Beatriz que fez.
E pronto, e era só para, também, para não me esquecer, tinha aqui. Sim, sim, fizeste bem. Também foi na disciplina, não é? Uma disciplina. Sim, no fundo, este projeto, o que teve de muito interessante é que ele integrou, de facto, às vezes até é difícil nós fazermos uma síntese, porque ele integrou, de facto, muitas vertentes, e esta vertente da vetorização é importante porque realmente foi tratado, e a Beatriz fez o desenho e depois fez a vetorização para o logotipo. Houve também esta, portanto, em conservação preventiva e conservação em arqueologia, na aprendizagem das molduras em talha dourada, eles fizeram umas réplicas e, no fundo, usaram os postais para poderem, digamos assim, enquadrar os postais como se fossem um quadro. Portanto, há aqui também uma apropriação do postal. No, como se ele fosse a imagem de um quadro, de uma pintura. Portanto, ele é tratado aqui como se fosse a pintura real. Isto também é muito interessante, porque é valorizar o postal sem dizer ao aluno: não, não, isto tem valor. Não, ele tem valor porque eu até estou a fazer uma moldura em talha dourada para o rodear. Portanto, é passar a mensagem sem a impingir. Portanto, é, digamos aqui, uma certa subtileza neste fazer, não é? Pronto, e também tivemos, ligado à leitura dos postais, tivemos leitura de postais. Portanto, os alunos, obviamente, que para fazer um inventário liam o postal, tinham muita dificuldade, muitas vezes, em ler as letras que vinham, e quando era língua estrangeira, ainda pior. Portanto, e aqui não está a leitura em inglês, mas acho que até houve leitura de postais em Mas inglês, em mas inglês. não ficou gravado, e portanto eu só pus aqui esta leitura deste postal, que até podemos ouvir, que foi a Alice Vieira que enviou para a escola, não é? Queridos alunos, a Casa da História de Paula Rego é um museu com quadros desta pintora contemporânea portuguesa e fica em Cascais. É um museu bonito, por dentro e por fora, de arquitetura excepcional e recheado de obras importantes, que nos puxam para elas sem dar-nos pelo tempo passar. Os quadros da Paula Rego nem sempre são bonitos e muitas vezes trazem à flor da pele um desconforto, qualquer coisa visceral, mas também é importante sentir essas coisas. Eu gosto de museus que nos tiram de conforto da rotina e nos fazem pensar. Um abraço do Sul, Ana. Pronto, esta nossa aluna leu o postal, filmamos. Isto também foi muito interessante, porque depois, a partir daqui, houve um trabalho neste ano, que também não está aqui nesta apresentação, porque senão isto também se torna muito longo, que foi de leitura de poemas, e a partir de determinada altura nós descobrimos que os alunos gostavam até de ler, desde que não se lhes filmasse a cara. Portanto, punhamos uma imagem à frente e eles liam qualquer coisa. Portanto, aquilo resulta muito bem, digamos assim, fazer o áudio, mas não fazer o filme. Portanto, os alunos respondem muito bem a essa proposta. Deixa-me só também, Dulcineia, Diz. aproveitar a imagem, porque através de um só postal tiveram conhecimento de quem é Alice Vieira, se calhar muitos não sabiam, da visualização do Museu da Paula Rego, e do seu arquiteto. Ou seja, nós a partir de um só postal, isto aqui era uma abertura imensa, nós tiramos aqui informações. Quem era Paula Rego, e nós, os arquitetos, pudemos mostrar uma outra realidade para os alunos. E isso, de facto, era a riqueza do próprio postal. Tá bom? À medida que nos surgiam estes postais, nós, de alguma forma, e depois tivemos necessariamente que adaptarmo-nos ao próprio postal e das potencialidades que ele continha em si mesmo. Acho muito bonito este pormenor do postal, quer pela escolha também dos selos, que foi muito cuidada e muito agradecida à Alice Vieira, que foi muito querida nesse aspecto. Ela não nos conhece, mas sinceramente nós ficámos a conhecê-la e a ter um carinho muito, muito especial por ela, por este postal. E Sim. obrigada, Alice Vieira. Se ela não estiver a ouvir.
Ou nos ouvir qualquer dia destes. Se Alguns for nos ouvir agora, pode ser que um dia venha dia a ouvir e diga: ah, afinal o postal. chegou e foi muito bem acolhido, foi uma alegria para nós e certamente os alunos descobriram uma autora e descobriram muito com ela. Sim. Pronto, e aqui podemos ver, lá está o logotipo em maior, não é? Este logotipo foi o que foi usado, é o que está a ser usado nas contas do Instagram e no do Facebook. Os alunos também tinham alguma responsabilidade no desenvolvimento destas redes sociais, porque eles tiravam as fotografias, viam os postais, muitas vezes eram eles que abriam, depois eram filmados a abrir o envelope, portanto havia ali uma certa envolvência no desenvolvimento das redes sociais. E uma certa ritualização também, Sim, como sim, vamos sim. ver, havia Sim. uma certa ritualização na chegada do postal, que era muito, foi muito engraçado. Pronto, e tivemos produção de vídeos realizados pelos alunos, que vou pôr aqui, depois já falas tu até ao final, porque isto já está quase, também já estamos quase a terminar. Ora, ui. Já está a dar. O projeto dos Museus pelo Mundo é um projeto em que a escola abriu, que tem como função receber projetos de museus de todo o mundo, cheio de postais, catálogos, livros, de tudo. E a escola guarda isso para nós e nós trabalhamos em base disso. Estou a gostar do projeto, está a ser muito bom. Estou a adquirir muita informação de todo o mundo, a conhecer sítios que não fazia ideia que conheci, que existiam. E está a ser bom adquirir estas informações. Bem, o projeto para mim é comunicar com toda a gente do mundo, museus, escolas, países em geral, cidades, ao explicar-nos cada monumento importante de cada país e cidade. Acho muito engraçado também, porque nós podemos saber muitas coisas que não tínhamos hipóteses para saber, porque não estava à espera de recebermos tantos postais como estamos a receber agora, nunca pensei, mas acho muito engraçado este projeto, porque pessoas de todo o mundo estão a mandar muitos postais e a explicar-nos, e eu acho engraçado, porque eu estou a ver coisas que eu nunca vi e estou a saber coisas também que nunca sabia e como é que se faz e tudo mais. O projeto significa trazer os museus de todo o mundo para dentro de uma sala de aula. O projeto é muito fixe e estou a gostar muito desta experiência e que venham mais museus. É engraçado que isto foi filmado no 10º ano, elas já estão a ir embora, não é? Já Vão está. acabar este ano. Estão a acabar este ano. Pronto, e agora continua tu, Júlia. Tínhamos também o caso que eram alunos que também que eram apaixonados, neste caso era um aluno apaixonado pela Volkswagen, e então fizemos também uma atividade que não estava prevista, que era ele solicitar, neste caso a Volkswagen, para mandar postais do museu de Volkswagen para a escola. O miúdo ficou, nunca pensou que tal fosse possível, o miúdo ficou pronto, muito contente, Felicíssimo. felicíssimo, por ter recebido postais pronto, dos carros, dos museus do carro, dos seus sonhos da Volkswagen. Muito, muito interessante. Também foi uma interessante essa capacidade também que os museus têm de nos enviarem as informações que têm, para que nós as possamos tratar. E depois ele acabou por fazer uma PAP, não é? O ano passado, que estava relacionada, fez um jogo didático, por assim dizer, sobre carros da Da Volkswagen, Volkswagen. não é? Pronto, e as disciplinas, lá está sempre os cursos, seja assistentes de arqueólogo, seja os técnicos de museografia, todos eles acompanhavam sempre este projeto e o seu desenvolvimento.
Depois temos uma outra, eu acho que esta imagem, portanto, isto aqui é uma sala de aula, neste caso é num dos laboratórios, onde, com o professor Zé Miguel, que está ao gosto ali, nós fizemos um mapa, mapa mundo, pintaram os alunos o mapa mundo numa parede, e então íamos marcando os sítios, a proveniência de que países é que vinham os postais. Foi extremamente interessante podermos visualizar o caminho que percorreu um determinado postal, de um determinado espaço, até à nossa escola. Foi muito interessante porque os miúdos muitas vezes não têm a noção de espaço relativamente ao seu mundo. E de facto esta ideia foi muito, muito interessante. Também não estava planeada e foi por solicitação com o professor José Miguel. Começou a ver que eles não sabiam muito bem onde é que estava, onde é que era o país, o que é que o país, de onde é que estava. E de facto esta ideia foi excelente e continua lá o nosso mapa para que nós possamos ver. Espera aí que eu desativo o som. Nem sei se consigo, por acaso. Acho que não, já está claro. Peço desculpa. Uma outra atividade que fizemos, neste caso foi no Natal, fizemos uma árvore de Natal com os postais. Foi também muito, muito interessante vermos os países e as imagens aí, até para a comunidade escolar, nomeadamente os assistentes operacionais, para eles também verem os postais que nós tínhamos recebido. Isso também foi muito interessante, e como é que os postais dariam uma árvore de Natal. E é engraçado que nós depois quisemos fazer outras atividades com postais que tivessem uma relação com o Natal, mas não havia. Portanto, para quem nos estiver a ouvir e ainda quiser participar no projeto e enviar-nos postais, era enviar postais de Natal ou do presépio, porque depois esse tema falhava imenso. Portanto, esse tema quase só tivemos dois ou três postais nestes 500 que têm assim uma referência ao presépio ou ao Natal. De resto, não havia nada. Portanto, eram postais sobre museus, sobre pinturas, mas este tema não era muito, porque se nós formos a ver os postais que aqui estão, no, digamos assim, não é a árvore é de Natal, mas o postal em si não é sobre o Natal, não é? Esta aqui também, esta fotografia relembra portanto, a nossa participação na Qualifica, na Feira da Qualifica, onde nós conseguimos, pedimos a ajuda ao CTT para que nos arranjassem um marco de correio e eles conseguirem, lá tivemos nós um marco de correio na Qualifica. Foi muito gratificante. E uma alegria, podem ver, todos ali contentes com o marco do correio. Muito, muito interessante. Acho que toda a comunidade escolar, ou receber este marco do correio, foi um marco no desenvolvimento deste projeto. Muito significativo, muito significativo. Relativamente a... estamos a falar de um projeto, mas não podemos também esquecer que há uma avaliação e que há umas metodologias que são próprias. O que nós quisemos sempre foi permitir que os alunos conseguissem, desenvolvendo a sua própria criatividade, não tivessem limites quanto a possibilidades técnicas desenvolver essas competências. Daí que nós não temos, sinceramente, não temos nenhum preconceito em dizer que utilizamos os dispositivos móveis, que assim os telemóveis hoje em dia é uma ferramenta, para tirar fotografias, para comunicar o postal.
Nós aí tentamos sempre que sejam aprendizagens significativas e os miúdos, com, os alunos com o telemóvel, apropriavam-se desses postais. E daí que nós, era metodologia ativa, o aluno saía e ia fazer o enquadramento da, do postal na aldeia. Tá bom? Nós tentávamos sempre que o aluno escolhesse um sítio, um espaço para melhor retratar o próprio objeto, enquadrar melhor o objeto. E daí que eles utilizavam, sem preconceito nenhum, os telemóveis deles. Assim como nós, mesmo no espaço sala de aula, era um espaço que era quase que um laboratório de ideias e de realização de trabalhos. Os alunos estavam nas aulas e trabalhavam numa partilha de experiência e uma partilha de ideias. Muito das ideias que nós tivemos aqui a desenvolver foram criadas pelos alunos. Os alunos é que nos diziam o caso da localização geográfica das cidades, que não sabiam, pois vamos encontrar uma estratégia para ensinar aos alunos e fazíamos muito esse trabalho colaborativo. Era nestes grupos que eles desenvolviam os projetos, davam ideias e que obtinha-se respostas, tá bom? E certamente nós professores estávamos lá para ajudar, mas gera-se um espírito colaborativo entre os próprios miúdos e entre os próprios professores. Os professores trabalhavam muito isso aí, de facto esse projeto só teve o êxito que teve, exatamente pelo trabalho colaborativo entre os professores. E os alunos, claro. Toda a comunidade, como nós já vimos, estava envolvida neste projeto e, de facto, era uma alegria ver o carteiro a chegar. Ui. Vamos ver este vídeo. Já está a dar, não já? Já. Mas não tem som. Não, este vídeo não tem som. Uhum. Bom, este aqui é o nosso carteiro, entregar os postais. Ele próprio estava admirado com a quantidade de postais. Ele próprio estava... pronto, que a aldeia é pequena, sem dúvida. A maior quantidade de correio será para nós e para a arqueológica. Mas, de facto, o senhor estava todo feliz por ver tantos postais e tantas diferenças de toda aquela cor das cartas que nos estava a entregar. E de facto, não sei se as pessoas que estão a ouvir-nos se conhecem a escola, eu convido-os a irem conhecer, porque de facto isto é uma das portas de acesso à direção. Portanto, a escola é de facto esta casa que viram a carteira descer. A nossa escola é assim, não tem muros. Está implantada de facto numa aldeia e com tudo o que uma aldeia implica, nomeadamente estas casas pequeninas, que é onde está implantada a escola. Agora começa outra vez, mas não era essa a ideia. Não era a ideia. Aqui estamos, isto aqui foi muito. Pronto, também estou meio a gaguejar, de facto. Isto foi o culminar, não é do projeto, que o projeto ainda tem muito para andar, e está aqui a professora Ana Ferreira, logo em primeiro lugar. Este projeto foi distinguido com uma menção honrosa da comunicação online pela APOM, ou seja, pela Associação Portuguesa de Museologia. Lá estamos nós, no Museu dos Costos em Lisboa, a receber o prémio. De facto, é um projeto que foi e certamente é reconhecido exatamente pela sua dimensão e pela sua originalidade. De facto, aqui a imagem até está aí a professora Ana Ferreira, de facto ela teve esta ideia, já que os alunos não gostam de ir aos museus, lembrou-se a professora Ana Ferreira, bem, então vou trazer os museus para os meus alunos. E de facto, a partir daí, todo este trabalho se desenvolveu. De certeza que o projeto ainda tem muito para andar, mas esta foi uma ida à Lisboa com muito, muito prazer,
recebermos este prémio, que é um prémio para toda a comunidade escolar, para todos nós, alunos e professores, que colaboramos e que trabalhamos muito para este projeto. E, de facto, o que nós queremos com estas sessões é, de facto, dar a conhecer as potencialidades que este projeto tem, nos vários níveis de ensino, nos várias, não só em escolas profissionais, seja em todas as escolas, que este, de facto, é um projeto que tem muito para dar e para dar a conhecer aos alunos uma outra realidade que muitas vezes estão afastados, que são os museus e os espaços de património. E é, de facto, importante que os alunos conheçam esses espaços e vivenciem esses espaços, e se não puderem ir lá, que venham os postais às escolas para que os alunos os possam reconhecer, talvez um dia mais tarde, irem visitar os espaços. Muitas histórias teve este projeto. Estou-me a lembrar uma muito significativa e com isto acabo. Foi dois postais que recebemos, acho que foi do Washington, relembrem-me. Sim, talvez. Era o Museu dos Judeus, da Memória dos Judeus. Sim, da Memória, sim. E eram dois do Holocausto. Do Holocausto, dois postais da mesma cidade. Um, portanto, com pessoas que certamente não conheciam, um a dizer que adorou o museu, e outro a dizer que não conseguiu entrar no museu, exatamente pelo que ele representava. Tivemos a oportunidade de ter na nossa escola dois postais iguais, de duas pessoas que não se conheciam, e que com duas visões acerca do mesmo objeto, neste caso do mesmo museu. Tivemos histórias muito incríveis. Sim, claro. Eu ia dizer que e conseguimos perceber que, apesar de tudo, os postais em alguns museus caíram em desuso, portanto já não se vendem. Uhum. Portanto, nós vamos visitar e temos muita dificuldade em comprar um postal daquele museu. Portanto, os museus já não produzem, alguns museus optam já por não produzir postais, porque as pessoas não enviam. E, de certo modo, foi o que eu disse no início, o postal é um objeto em si. É muito importante ter esta noção, não é? O postal traz essa valência de ser um objeto por si. E, portanto, de certa maneira, ele também é património, não é? Ou ele é, se calhar, muito mais património do que o que nós pensamos, não é? E que constatamos pela quantidade de informação que nós temos acerca de um compostal. Para acabar, esta questão da autonomia e flexibilidade curricular, nós aplicámos este, de facto, o projeto Museus pelo Mundo foi aquele que nos deu um prémio, mas não podemos esquecer que temos outros. No caso, o Arqueopólio, que foi um jogo concebido também por técnicos da escola, temos as Olimpíadas da Antiguidade, mas quanto a estes projetos eu não vou estar a dizer mais nada. Até porque vamos ter encontros provavelmente só sobre estes dois projetos, o Arqueopólio e as Olimpíadas, não é? Se não for durante o mês de julho, depois será para setembro, que iremos falar neles, não é? Se não tivermos tempo de falar até ao final do mês de julho, já temos uma agenda preenchidíssima, não é? Isto é bom que se diga. Sim. Temos uma agenda já bastante preenchida para o nosso canal do YouTube. Mas vamos trazer também estes projetos, porque também são muito interessantes. E, no fundo, trazer às pessoas como é que se aplica um projeto de flexibilidade e autonomia curricular. Como é que nós aplicamos, mas como é que é possível aplicar e o que é que um projeto pode trazer de bom para a flexibilidade e autonomia curricular, não é? Pronto. Comprem mais postais e enviem-nos mais postais. Exatamente. Exatamente. Também fizemos um postal lá, porque também não tínhamos, não é? Exatamente. Isso exatamente. Também pode ir comprar. e podem nos enviar, que podem ter a certeza que será muito bem tratado e muito bem recebido. Não, e acho que todos nós, quando vamos agora ao museu, não deixamos de comprar postais. Portanto, necessariamente temos, não é? Necessariamente temos. Sim, é verdade.
e agradecer pela vossa atenção e apareçam sempre. O nosso canal, não é? O nosso canal. Para subscreverem, para verem que temos lá os nossos encontros e para estarem connosco. E o que é que dizes, Susana, agora assim no final, só um bocadinho? Não, podíamos estar aqui mais uma hora a falar de coisas que já saíram dos postais, mas sim. Não temos tempo. Não. Até mas porque... acho que melhor é irem visitar a escola, porque muitos dos nossos projetos estão expostos, portanto, sim. E já fizemos muitas exposições no dia da filatelia, já foi o segundo ano em que nós fizemos exposições, uma em Vila Boa do Bispo, na Junta de Freguesia, e fizemos no ano passado... Este ano, portanto, que passou em dezembro, acho que é dia 1 de dezembro, fizemos no museu, no Centro Interpretativo de Tão Góbriga, e que também gostávamos de ter um marco do correio mesmo daqueles. Está difícil. Queríamos muito que se oferecessem nenhum. Sim. Não sei, se alguém dos CTDs tiver um... Também era bom termos um selo do Tão Góbriga. Ou da EPA. EPA ou da EPA. EPA. Estes 40 e 30 anos, eu acho que era... Espetacular, porque era não? Espetacular. Até podemos desenhá-lo. Exatamente. A gente desenhava e dizia só, pronto, agora. É só? É só isto. Sim, acho que era. Mas acho que sim. Acho como que estão... acreditar, porque... Como estão a ver, técnicos com boas ideias não faltam na escola. Não, não. Falta aqui a professora Ana Ferreira, mas está connosco de certeza. Ideias não faltam e são sempre bem acolhidas por parte da direção e temos gosto nessa procura de novas metodologias e novas formas de ensinar. E temos a certeza que os alunos aí, temos a certeza e garantimos que eles são avaliados de uma forma justa e que de certeza que eles vão com um outro tipo de aprendizagens, com outro tipo de valências, com este projeto, que é uma vivência da própria deles. Mas, de facto, nunca esquecemos que há uma avaliação que é feita e aí nós temos que ter os pés bem assentos no chão e temos tudo documentado e tudo direito para que não haja qualquer caso de alguma dúvida relativamente ao trabalho que aqui fazemos. Mas, de facto, os nossos técnicos aí sim, são muito bons a ter ideias, ideias muito boas. Por isso, esperem pelas próximas sessões, onde podem ver a criatividade, quer dos alunos, também temos alunos, e nós vamos ver no Arqueopólio, temos alunos com capacidades, é mesmo isso, com sentidos estéticos, que sinceramente é de admirar, porque não é no curso de artes, não é? Estamos em centros de arqueólogo e técnicos de museografia, mas de facto, gente com muita qualidade, gente com muita qualidade. Muito apareçam bem. Sempre. Pronto, vamos nos despedir. E até à próxima. Boa tarde a todos. Boa tarde e obrigado por este tempinho. Obrigada por terem estado connosco e até breve. Até breve.